Novela News, resumo de novelas. Totalmente Demais, capítulo 166. Rafael e Carolina são condenados na justiça e cumprem o serviço comunitário. Elisa mostra sua cicatriz para Arthur. Leila aceita o pedido de namoro de Rafael. Elisa se despede de Cassandra e Débora. Hugo pede Gilda em casamento. Lili e Germano se despedem de Elisa. Rafael e Leila chegam ao aeroporto. Elisa visita Jonatas no hospital. Elisa aguarda Arthur no aeroporto. Arthur pede para conversar com Jonatas antes da viagem. Jennifer e Bola cantam no churrasco de Maristela. Elisa se preocupa com o atraso de Arthur. Jonatas surpreende Elisa no aeroporto e viaja para Paris com a amada. Elisa faz sessão de fotos em Paris. Hugo ajuda Carlinhos com o dever de casa. Carolina e Dorinha curtem a praia com a família. Carolina leva um susto na praia.